Chegou e coloca-se. Vamos ao pulo de partida do 15 páreo. É o prêmio Palazzi. Vamos ao pulo. Atenção! Foi dada a partida para o 15 páreo do programa. Não pulou muito bem o Spectrum Man, é, mas já vai entrando em carreira. Vários animais. Busco a primeira, agora sobrou o Spectruman. Avança lá para fora. Príncipe V sobre o Hiron Vale. Príncipe V toma a ponta, vai livrando meio corpo. Um corpo inteiro de vantagem. Hiron Vale em segundo. Red Current aparece em terceiro. Em quarto. Ferocity. Point Lubes em quinto. Netuno em sexto. Spectrum em sétimo. Oitavo. Fast Runner, Letal Curry em nono. Os animais vão descer na grande curva e o Ponteiro é Príncipe V um e dois vantagem. Hiron Vale pelos paus em segundo. Lá por fora. Red Current aparece em terceiro. Ferocity em quarto, Point Lubes em quinto. Em Sexto, junto à cerca interna, vai o Netuno em sétimo, lá por fora, Spectrum Man. Noble Essência avança na oitava colocação, juntamente com o Lethal Curry. Em último vai o Fast Runner, contorna a curva de chegada e entram pela reda final. O príncipe V é o ponteiro, mantém um corpo inteiro de vantagem. Red Current em segundo. Lá por dentro riram valen Valley em terceiro e em quarto. Cá por fora, tentando melhorar o ponte Lubos. Vão cruzando a seta dos 300 do vencedor e o ponteiro lá por dentro é o Príncipe V. Tá resistindo. riram Valley Red Current lutam pela segunda colocação juntamente. Com o Netuno cá por fora e o Ponte Lobos aberto, cruzaram a seta dos 150 do vencedor. Resiste lá por dentro o Príncipe V. Avança Red Kiran, avança Netuno. Vão brigar pela primeira. O Netuno avança por fora, cruzam a faixa final. Talvez pequena vantagem para Netuno, mas é bom aguardar entre Netuno e Príncipe V. Depois Red Kiran até os demais. Vamos aguardar o placar. Para mim, número 7 Netuno. Final escamado aí desse 15 pálio.